Magno vai pegar o contra-ataque, ó. Mas aí deu vacilo, Magno. Condição é boa. Vamos lá. Devolução, passou pelo Fernando, vem o Magno, que bolão. Roger Gaúcho não domina, Bruno Correia, bateu na... Olha a bomba do Magno, bancada do Magno. São três na barreira, vem bancada aí de pé direito. Esticou todo o Danilo Fernandes e bancada em escanteio. Jefferson Berger chega aqui no fundo contra dois, desvia no Magno, Magno vibra de novo com mais um corte a escanteio. Magno, pé direito por cima, bola do Magno. Música.
Fez o passe, olha o 13 chegando, corte por baixo na bola. E depois a falta do Brasão pra cima do Marcos. Boa bola na área, o Magno, toque de cabeça. Vem na cobrança aqui, o Campinense. O chute!